it go like, hey, break me from so fucking done with you, girl. So fucking done with all the games you play. Os comedores de pão com ovo. Ai, Jesus. Eu não sei. Ai, caralho. Eu tô feliz, por incrível que pareça. Eu tô falando que nem retardada. Normal. Todo mundo já sabe que eu falo assim. É meu modo normal de falar. Eu sou doente mental, ok? Porque senão, se eu falasse com uma voz mais retardada ainda, eu ia acabar falando com a voz do Minguado ou com a voz do Matheus Wang. Desculpa aos fãs dele, sério, desculpa. Mas tá bom, né? Como explicar isso? Caralho, o canal atingiu 50 inscritos, eu não sei como, porque os vídeos são um lixo, minhas edições são um lixo. Meu canal é um lixo, eu sou um lixo e tudo um lixo. Simples assim. É uma merda, na moral. E, sinceramente, cerca de sei lá, metade dos inscritos são pessoas da minha tina. Mas do mesmo jeito, ainda são 50 inscritos. E isso é muito bom, porque são 50 seres humanos e... Isso prova que 50 seres humanos assistem o meu canal, quer dizer, não assistem, eles estão apenas inscritos. E... É complicado. Enfim, né? Bem, eu queria fazer um especial de... Na verdade, eu queria fazer um tutorial ou um... pack com formas e uns negócios loucos. Só que não deu. Porque eu tô com pouco tempo, eu tô com 2 banners encomendados e eu vou entrar na semana de tarefas por causa da prova e a minha escola deve ser um lixo. Ela vai mandar um monte de dever em relação à prova. Meu Deus, errei tudo. Em relação à Copa. Aí... eu vou ter que fazer tudo. E é isso. E eu não queria. Eu tentei dar uma de sede pra cima da professora de português e falar, eu não quero fazer dupla. Quer dizer, eu não quero fazer grupo. Porque eu não quero atrapalhar as chances de pessoas que têm oportunidades na vida, já que eu não tenho. E a professora ficou tipo, foda-se, você vai fazer grupo, sim, e é isso. E foda-se. Bem, é isso. Eu tô sem tempo, porque senão eu vou fazer um tutorial de banner, que já é aquele tutorial que eu tô prometendo desde que o canal tava com 13 inscritos. E, mano, é isso. Caralho, 50 inscritos. Uma pergunta boa. Eu não sei como eu vou reagir se eu chegar a 100. Não é assim, tipo... Eu quero ter um inscrito, assim... Nunca quis ter um canal pra falar a verdade. Eu só comecei no design e vi como ela quer bem e ele falava. Cara, você tem que começar um canal no YouTube. Isso ganha dinheiro. Aí eu fiquei tipo... Tá bom, né? Então... eu caguei. Só que... Então, né, pessoas... Eu vou tentar, finalmente, fazer o tutorial de banner. E vai ser um tutorial simples, de banner simples, porque eu não tenho tempo pra poder fazer banner muito detalhado. Como eu disse, tá em semana de tarefas na escola e eu já tô com 2 banners encomendados e isso é triste pra caralho.
Mas então, é isso. Eu só queria agradecer a vocês, porque vocês são fera. E agradecer também por vocês verem esses vídeos lixo, que são os meus lixos. E é isso. Mais um dia, cada vez mais forte, cada vez melhor na edição. E é isso, fé. Valeu, falou. E que o poder de Juju Love esteja com vocês.